Antenas, um rádio definido por software e um computador, tudo ligado de forma ao biorradar. Uma tecnologia que permite avaliar à distância o batimento cardíaco. É transmitida uma onda, essa onda vai ser refletida no paciente. O paciente, conforme inspira ou expira, vai ter uma distância diferente entre ele e o radar. E através dessa distância conseguimos então obter a respiração, o ritmo respiratório e o ritmo do batimento cardíaco. Nós não precisamos de interagir com o paciente, nem colocando nada na pele. Basicamente, o paciente está imóvel. Basicamente, usamos apenas um radar que transmite e que recebe. Os métodos tradicionais poderão ficar esquecidos. A inovação está a ser desenvolvida há cerca de 2 anos nas unidades de investigação da Universidade de Aveiro. Isto pode ser usado em situações onde isso é difícil, como por exemplo numa unidade de queimados, ou em situações onde nós queremos, por exemplo, monitorizar o ritmo respiratório sem que a pessoa dê conta, né? Portanto, dê conta no sentido em que não está ligada a nada, portanto o sistema faz a monitorização à distância de forma automática. Outra aplicação que eu vejo com bastante interesse era a implementação disto, nomeadamente em automóveis, para monitorizar, nomeadamente, o condutor, para perceber se o nível, eventualmente, se o condutor está mais estressado, se está menos estressado, se eventualmente estará perto de adormecer ou não, consoante a evolução do ritmo cardíaco. O grande objetivo é comercializar o produto para que em breve possa ser usado dentro e fora do ambiente hospitalar.